Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao nosso canal Festa com Amor. Se inscreva no canal, deixe seu like, é de graça. Você não vai pagar nada. E hoje eu vou trazer aqui, tá? Umas comprinhas, tá? Do vlog do aniversário de Natiele, do tema Poupare ou Parte. Enfim, você escolhe como você quer pronunciar. A gente fez umas comprinhas, tá? Básicas de hoje. E eu não vou deixar, tá mutuando muitas coisas. Porque o celular também fica sem memória pra gravar. Então, a cada coisinha, um pouquinho de coisa que a gente tiver, a gente vai sempre gravando, trazendo aqui pra vocês. Pra não ficar, os outros vídeos muito extensos e compridos, tá? Natiele vai me ajudar hoje, que tem algumas comprinhas maravilhosas. Que vão, deixar a festa dela ainda mais linda. Vamos lá? Pessoal, essa é a famosa Natiele. Ela está ansiosa pensando no aniversário, toda coisinha que chega ela fica mais ansiosa ainda. Então nós fizemos as comprinhas e ela vai mostrar aqui. Fala, filha. Diga oi, pessoal. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Vamos lá pegar a primeira coisa. O que será que vai vir? Vamos, vamos. Foram coisinhas básicas, tá, pessoal? Veio uns canudos personalizados. Os canudozinhos personalizados. Nós vamos usar esse, tá? Numas garrafinhas de vidro. Eu vou deixar aqui inspiração ao lado, a imagem, o modelo que eu quero fazer, tá? Olha, tem tudo isso de canudo. São coloridos. E cada canudo, gente, tem uma frutinha. E tem como você abrir assim, gente. Abrir pra ficar o formatozinho. A gente abre, vira um abacaxi esse. Aí, né, quando estiver mais perto, a gente vai montar, tá? Vou colocar aqui uma fitazinha dupla face pra girar. Ó, ela custou, tá? Esse pacotinho, R$6,75. Vem com quantos, Nath? Acho que é 12, né? Aham. É 12? Conta aí pra ver rapidinho. Acho que vai ser 1, 2, 3, 4, 5, rápido, rápido. 6, 7... 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, vem 14. Oh, vem 14, vem bastante. Vai dar para o que eu quero, né? Que eu tenho 8 garrafinhas de vidro e ainda vai sobrar para fazer outra coisa, tá? Aí as frutinhas foram laranja. E tem isso daqui que tem como você esticar e drobar de novo. Isso, que você é porque a gente não vai fazer isso agora, né? E tem como voltar para trás de novo. Aí vem, ó, aí, laranja. Isso aqui deve ser um morango, abre aqui, Nath, pra nós ver. Acho que é um morango mesmo. Ah, não sei o que é. Eu sei, pessoal, que é bem acho fofinho, pode né? Pode ser uma maçã, né? Isso. Esse aqui foi uma das comprinhas. Acho que esse aqui é uma manga também. Compramos numa lojinha aqui da cidade, tá? Agora nós vamos para a próxima. Depois a gente ajeita. Vamos para a próxima coisa. Vou tirar. Tcharam! Uns guarda-chuvinhas. Eita, abriu. Olha o pacote. Eita. Olha, pessoal, esse aqui é uns guarda-chuvazinhos. Bem fofinho, tá? Eu tô com algumas inspirações pra fazer com eles, que eles vão, né, fazer parte da ornamentação, da decoração. São aqueles guarda-chuvazinhos japoneses, tá? Eu acho que é japoneses. Abre aí, Nath, pra gente ver. Vamos abrir. Ele custou esse pacotinho R$6,50 e veio com 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. Veio com 11. Veio com 11. Eu acho que foi com 12. Eu dei uma atrapalhada aqui na conta. Aí, ó. Vamos abrir. Vamos abrir um. Nath tá ansiosa pra abrir. Puxa devagarzinho. Ai, que fofo. Olha como pessoal. É lindo. Bem fofinho, tá? Eu pensei em fazer, assistir alguns tutoriais, gente, mas ia dar um pouquinho de trabalho. Olha como ele é por então dentro. A gente resolveu comprar. Tem como você pegar, segurar aqui e trancar e depois puxar e abrir. Isso. Eu vou deixar aqui ao lado também algumas imagens de inspiração que eu tô pegando pra usar esses guarda-chuvazinhos. Aí vem várias cores, ó. Amarelo, rosa, laranja verde. Então... E vem com essa borrachinha que é bem durinha. Esse pacotinho vai super, né? Já dá pra mim fazer as inspirações que eu quero. Trazer aqui pro lado pra depois a gente manchar. Próximo, filha. Próximo. Os próximos são os que eu tenho que pegar com coisa. Pronto, pessoal. Esse aqui é uns baldinhos, tá? Pequenininho. Eles estavam na promoção, eu aproveitei. Eles custaram apenas 95 centavos, tá? Eu amei bastante. Eu queria, né, no laranja e outras cores, mas só tinha dessas duas tonalidades e vermelho. Aqui eu tô pensando em colocar a jujuba. E tinha branco também, né? Mas eu não quis, não.
Ó, eu pensei que eles eram menores, né, pela foto, mas eles são grandes. Aí eu comprei, gente, né, 3 rosas e 3 verdes. São bem grandes, porque o guarda-chuva dentro, ó. É, eu vou querer colocar assim também. Eu tô com essa inspiração de colocar uma jujubinha e fazer isso aqui. Vamos ver, né, pessoal? Uhum. Super valeu a pena. Cada um custou 95 centavos na promoção, tá? Próximo. Foi essa taça. Vai ser essa taça pra Natiele, né, tomar o refrigerante. Fazer os close dela. Ela é um verde Tiffany, tá, pessoal? Custou R$2,80. Não é de um material frágil, ele é de um material assim até durinho. Só pra ela dar close mesmo. E a próxima... é o meu óculos. Foi o óculos mais esperado que ela queria. E aí, filha? Fiquei muito feliz. Isso aí. Vamos vai abrir pra gente ver, ó. Peraí, deixa eu mostrar aqui logo antes que você abra. Ó, pessoal, ele é assim, custou apenas R$15, né, óculos de natação. Vem com um negócio de botar no ouvido. Aí vem com um negócio... um negócio de botar no nariz. É, mas ela não vai usar essas coisas não, eu acho, viu? Foi R$15. E o óculosinho rosa vem com a borrachinha. Ó, aqui é, ó. Um óculos de natação, um protetor de ouvido e um protetor de nariz. Aí vem tudo explicando aqui direitinho. Ela vai abrir aqui. Vamos lá, vamos abrir aqui os protetores. Ah, eles, eu pensava que eles eram duros, mas eles são bem fofinhos. Eles são de silicones. É. Ó, pessoal. O negócio de botar no nariz. E o esperado e o principal, o óculos. Ó como ele é lindo, gente, ó. Vem com esse negocinho aqui. Pra segurar, né, mãe? Não, desmanche não. Já viu? Porque senão não vai usar agora. Aí, isso aqui é de silicone, tá, pessoal? Ele veda bem. A minha sobrinha já tem um desse, então a gente comprou já sabendo que funcionava, né? E, pessoal, esse foi as comprinhas. Foi isso, Nath? Sim. Aguarde, porque já já vai chegar mais compras. E nós vamos gravar pra vocês. Vai vir um monte. Convido o pessoal pra ficar acompanhando o vlog do seu aniversário. Vem, gente. Vai ser um vlog bem grande. E quando tiver tudo pronto, e principalmente no lugar, a gente vai mostrar tudo com muitos detalhes. Tchau. Tchau. Inscreva no canal, dê seu like. Beijos, beijos. Beijos. Até o próximo vídeo.